cara de friento, ensopado, lelhermes. Dá uma olhada aí, gente, ó. Nunca pesquemos nessa lagoa. Glebeiro nunca bateu aqui, ó. Nós achamos essa lagoa hoje aqui, ó. Vamos experimentar, ó. Dá uma olhada, lagoa suja. Ninho de sucuri aqui, hein. Vamos dar uma pescada aqui, ver se nós pegamos umas glutas aqui, né, cara? Vamos experimentar. Vamos começar aqui. Vamos subir pra cima, se não der nada aqui. Vamos descer esse rio aí, batendo lobó. Hoje é lobó, só vara de lobó, só aqui, ó. Tem o Guilherme uma e a outra, fazer a disputa. Quem perder, pula dentro da água. Ah, não dá. Quer não, Guilherme? Não. Tá com medinho! Tá certo, tem que ter medo mesmo. Você sabe que eu peço melhor, né, cara? Ai, ai. Ó o bigodão grosso. Rapa o bigode! De rapa o bigode! Olha aqui, ó. Vem cá, deixa o pessoal ver. Pega aqui. Não. É mentira. Rapa o bigode, gente. Rapa. Gente, Deus abençoe cada um de vocês. Deus que nos concedeu um dia maravilhoso, um dia abençoado. O Espírito Santo venha nos iluminar no dia de hoje, nos guardar e nos conceder tudo aquilo que precisamos. Valeu? Bora atrás dos peixes aí das traíras. Valeu, bigodão. É nóis, vamos pescar. Olha, que lagoa louca. Ainda tem outra ali, ó. Vai ter que atrair a monstra aqui. Rapaz, isso aqui é lugar de pegar traíra, hein? Vamos ver se não vamos pegar. Aí, gente, lembra-se de uma lagoa, né? Aqui dentro eu vou dar uma olhada. Mas nunca veio aqui nesse lugar. Bora lá olhar. Vamos ver se tem essa lagoa, né, que ele falou mesmo. Aí, tem mesmo. Tem uma lagoa aqui criada, tá? Ó. É, rapaz, lugarzão bonito pescar, hein? Olha lá, ó. Rapaz, não tem mesmo? Olha. Que lagoão criado, cara. Dá uma olhada. Corredor de água aqui, ó. Deve ter traíra pra caramba aqui. Vamos pescar aqui. Bater aqui agora. Vamos pescar aqui. Olha, pessoal, corredorzão, ó. Pensa num lugar cabuloso. Uma lagoa. E chuva. Lugar cabuloso, hein, cara. Olha. Deve ter peixe aqui perdido, hein? Essa lagoa é intocável. Olha. Vamos ver se nós pegamos umas traíras aqui. Gente, que lugar, ó. Lagoa, ó. Tudo lagoa. O rio aqui, ó. Lugar perfeito. Nós nunca veio aqui, né, Cleo? Como que abaixou demais o rio? Agora vai começar a subir de novo. Aqui é o lugar, hein? Olha aí. Olha aí, cara. Que massa. Ó. Queria ter tanta traíra aqui. Vamos ver se o tempo vai ajudar pra pegar umas traíras brutas pra vocês. Mas aqui é um lugar de pescar com morinete, mas nem trouxe ainda. Olha que lugar, cara. Ih, só jogar minhoca aí que pega. Olha, já pegou um bruto aí. Pegou umas traíras. Gente, temos nenhuma, achamos vários lugares para pescar, tá ruim por enquanto, vamos para a última, para as últimas tentativas hoje. Aquele lugar sempre pega, vamos lá, hoje uma caidinha do rio onde fica uma água bem boa, sempre pega muita traíra lá. Ainda lembro até lá, mas achei muito lugar bom e com certeza não pegar muito peixe, principalmente essa última lagoa, né, de morinete ali. Acho que não vou fazer um regaço quando der uma esquentada boa, né? Vamos lá, gente. Vamos tentar mais um pouco aí. Vamos andar aqui nessa quiçaça louca aqui, ó. Vamos tentar pegar umas traíras pra vocês aí. Vamos continuar firme na tentativa. Pode desanimar, não. Olha o ânimo do menino, gente. Olha que ânimo. Tá brincando aqui de barquinho com a varinha dele agora. Tanto peixe tá pegando, né, cara? Olha que coragem como tá. Mas, rapaz, tá difícil mesmo. Ô, pescaria, tempo doido. Como é que pode, cara? Ontem tava um calor. E hoje já tá frio, chuva. E uma chuvinha barrela ainda, né, cara? Tá seco demais o rio, isso aqui era tudo água, gente, ó.
uns 1 metro pra baixo o rio tá. Tá difícil demais, tá complicado. Mas nós vamos tentar, com a hora pega. Vamos tentar, quem não tenta não pega, vamos tentar. Olha o serviço. Isso aqui é uma praga de uma galinha. Passar, foi bem dentro do olho, mas olha. Uma lapada, você fica lapada dentro do olho, quando você toma uma sua da sua mãe, de vara, olha. E pra ajudar, a pescaria tá bem ruim, né, cara? Ah, lapada do olho. Tá doendo, cara. Eu tô chorando porque... Não sei nada, né? Porque doeu, hein? Tá bem vermelho mesmo, meu? Soltou. Ô, oh, filha de uma mãe. Que merda, soltou, cara. Traíra a filha da mãe, rapaz. Tinha pegado e soltou. Ah, não acredito. Foi ligar a câmera, ela soltou. Vamos ver se ela volta. É, gente, hoje... Só deu chuva, né, Guilherme? Chuva e frio, Guilherme, só. Eu acho que não teve nenhum vídeo que nós não foi pra pescar e não pegou nada. Mas não pegou só as iscas, né, Guilherme, pelo menos. As iscas tava fácil, hein? Mas aqui no rio tava complicado, hein? Tudo molhado e o rio seco. Incrível que pareça, o rio tá seco. Seco, seco. Olha aí, ó, tá até... Molhando a câmera, chovendo. E chovendo, seco. Mas dá uma chuvinha bem fininha, não vai nem encher. Torcer pra esse rio encher, gente, porque esse rio tá precisando de água. Acho que tá o quê, Guilherme? 1,5 metro pra baixo do nível, né? Tá. Tá muito seco, pessoal. E é isso aí, gente. Não deu nada, não. Perdoa nós aí. Não é todo dia que a gente consegue pegar. Tentar, nós tentou, tá? Nós foi em tudo quanto é lugar. Em lugar bom. Nós foi nos lugares bons. Mas não deu peixe. Fazer o quê, né, Guilherme? Mas é pescaria assim mesmo. Frio. É... Água gelada, chuva, não deu, fazer o que? É assim mesmo. Ainda perdi umas duas ainda, mas não teve como pegar. Mas beleza, gente, é assim mesmo a pescaria. Deus abençoe cada um de nós. Se Deus quiser, a próxima vai ser melhor do que essa, com certeza. Valeu? Nos desculpa aí por essa pescaria, mas faz parte. Valeu!